grande Atum, pessoal da Atum, para não fazer a bateria um minuto, a gente vai ler um texto aqui do professor Luiz Gonzaga, com a mensagem do Nacional, a memória de Fernando Moreira Pérez. Nesse momento, de toda a família Anacre, se bem unida nesse bom passamento fraterno, desejamos que, legal, nossas forças, mas nossos sentimentos de amor, de fraternidade, de solidariedade, de profunda saudade, aflorem de nosso coração nessa demonstração de profundo envolvimento fraterno com a família do nosso inesquecível Fernando, principalmente nossos queridos amigos Alexandre e Simone. Que a lembrança de Fernando permeie cada momento da vida deles, rememorando momentos felizes que passaram, momentos de ternura que viveram, momentos de alegria que compartilharam, para que essas vibrações de luz, de paz, de harmonia e de amor cheguem até ele. Hoje, lá nos Altos Açuis, vamos todos, pois, no minuto de silêncio, enviar ao Fernando essas mesmas vibrações de equilíbrio e de ternura profunda, agradecendo a ele e sua preciosa presença entre nós, que não terminou, mas continua cheio da sua luz em nossas vidas. Mensagem do Nacional Atlético Clube, à família do nosso querido jovem inesquecível Fernando Moreira Pérez.